Nós já sabemos que Deus é divino, mas a grande questão é por que Deus, enquanto indivíduo, enquanto pessoa, é o mesmo que a sua natureza, ou seja, é o mesmo que a sua divindade. Uma vez que, por exemplo, no caso de uma pessoa humana, todas as partes presentes naquela pessoa não definem o que é a humanidade como um todo. Por exemplo, meu cabelo não é a mesma coisa que a humanidade. Eu não posso chamar meu cabelo de humanidade. No vídeo de hoje, veremos como Santo Tomás nos explica tudo isso. A primeira coisa importante que temos que saber para entender como Santo Tomás explica essa questão, que é um dos conceitos essenciais nela e aparece bastante na Suma Teológica, é o conceito de matéria e forma. A matéria é quem receberá uma forma. Como a forma é ato, podemos dizer que a matéria é quem receberá um ato. Daqui nós podemos tirar outro conceito importante, aprofundando o nosso entendimento de matéria e forma, que será usado por Santo Tomás como base neste artigo, que é o conceito de sujeito. Uma vez que sabemos que a matéria recebe um ato, ou seja, uma forma, o sujeito é aquilo que recebe uma forma. Mas pelo fato do sujeito existir, ele exerce o ato de existir e sustenta no ser as suas características, como por exemplo, a sua altura, cor e etc. Quando esse sujeito é um indivíduo, como por exemplo Pedro, que exerce e atribui um ato de existência que somente propriamente pertence a ele, Pedro, nós o chamamos de supósito. Guarde esse conceito de supósito para que você possa entender o restante do vídeo. Agora precisamos lembrar daquilo que já foi discutido no artigo 2 desta questão 3 da Suma, que existem seres compostos de matéria e forma, como nós, por exemplo, e seres que são forma pura, que não precisam de matéria nenhuma para existirem, que é o caso de Deus, pois, como já foi mostrado na questão 2, artigo 3, Deus é ato puro e toda forma é ato. Por que estou destacando isso? Porque Santo Tomás irá identificar a matéria ou supósito como indivíduo e a natureza desta matéria individual supósito como a sua forma. Isto será muito importante para que Santo Tomás prove que Deus e sua divindade são o mesmo. Nos seres compostos de matéria e forma, há uma diferença importante com relação aos seres de forma pura. Essa diferença é que o supósito, ou seja, o indivíduo, nos seres de matéria e forma, não é completamente igual à sua natureza ou forma. Todas as partes que o supósito possui não são iguais à sua forma, pois no caso de Pedro, o cabelo não é igual à humanidade de Pedro, embora sempre tenha algo de sua humanidade, uma vez que é o cabelo de um ser humano. Mas não é o cabelo que define a humanidade de Pedro, e sim o próprio Pedro enquanto supósito. Obviamente, no caso dos seres de forma pura, o supósito é igual à sua natureza ou forma, pois, como já foi visto na questão 3, artigo 2, aquilo que faz estes seres serem indivíduos, uma vez que eles não possuem matéria, é a sua própria forma. Já que ela não pode ser recebida por nenhuma matéria, o que por si só já os individua. Uma vez que nestes seres a sua própria forma é o supósito, logo tudo aquilo ao qual pertence a sua forma também pertence igualmente ao seu supósito. Por isso que Deus, enquanto indivíduo, pessoa, é igual à sua natureza ou divindade, e conosco não ocorre o mesmo com relação à nossa humanidade, pois somos compostos de matéria e forma. Mas existem duas objeções que tentam colocar em xeque esses esclarecimentos de Santo Tomás. Logo se faz importante a refutação dessas objeções por Santo Tomás. A primeira objeção é que a divindade de Deus existe em Deus. Como nada existe em si mesmo, logo Deus, enquanto indivíduo, não poderia ser igual à sua divindade. Porque a divindade não poderia existir em Deus e ser Deus ao mesmo tempo. Essa é a linha de raciocínio dessa objeção. Santo Tomás responde a essa objeção, nos lembrando de algo que nunca podemos esquecer, que não há diversidade em Deus, ou seja, não há diferenças no ser de Deus, e sim no nosso intelecto, pois pensamos a partir das coisas compostas, formadas por matéria e forma, que é aquilo que podemos conhecer no mundo. Logo, a simplicidade de Deus é traduzida para o nosso intelecto através do entendimento que temos dessas formas compostas. Por isso dizemos que há divindade, vida e etc. em Deus, quando na verdade Deus é simples, ou seja, forma pura e uno, não havendo diversidade, diferenças no ser de Deus, e sim unidade. A outra objeção traz um argumento que poderia nos deixar muito em dúvida a respeito de tudo o que foi dito até aqui, porque ela usa a semelhança dos efeitos produzidos por suas respectivas causas para provar que Deus não pode ser o mesmo que sua divindade, pois uma vez que a causa de algum efeito produz um efeito, este efeito é semelhante a essa causa e como as coisas que existem no nosso mundo possuem o supósito diferente da sua natureza,
Logo, por semelhança, Deus, que é a causa primeira de todas as coisas, deveria também ser, enquanto indivíduo, diferente de sua natureza ou divindade. Como responder a essa objeção? Santo Tomás responde nos ensinando algo muito importante sobre os efeitos produzidos por Deus, que obviamente resolverá essa objeção. Diz Santo Tomás que os efeitos imitam a Deus na medida do possível, pois o fato dos efeitos serem compostos de matéria e forma os fazem imitar de um modo múltiplo, de um modo composto, aquilo que é simples e uno, ou seja, Deus. E isto ocorre por conta da natureza dos próprios efeitos, e não pela causa desses efeitos, que é o próprio Deus. Por hoje é só. Espero que tenham gostado e entendido o vídeo de hoje. Qualquer dúvida, postem um comentário no canal. Se gostaram do vídeo, deixem seu like e compartilhem este vídeo para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo e ao canal. E até a próxima!